as it's with. É os guri, pai! Salve, salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos ao canal e a mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amigos, hoje nós estamos nesse Renault Tech aqui, ó. Um mod muito qualificado aí do nosso parceiro Tech Gamer. Olha aí. Lembrando que ele é carretinha, baú e também cavalo, rapaziada. É, o negócio é bruto aqui, hein? Tem também na opção tanque. É, modzão aí ficou muito brabo aí, ó. Trabalho feito pelo Pisk. Olha aí que show. Você tá doido. Foguinho acendendo aí, ó. E hoje a gente tá saindo do atacadão aí, carregadão de limão. E vamos tá levando aí para o mercado aí no abastecimento, beleza? Então desde já quero agradecer aí a todos os inscritos, parceiros e membros do canal. Que Deus abençoe e uma ótima semana a todos, meus amigos. Show demais, hein? Você tá doido. Foguinho aí, ó. Então só vamos, né, rapaziada? Bora bater partida. Olha aí, diretão, brabo demais. Bora mostrar o destino para vocês, então. Estamos saindo de Marabá. Vamos até aqui, Xambiola. Beleza, rapaziada? Viajinha rápida aí. Aparentemente tem uma balsa aqui também pra gente tá pegando. Tranquilo? Vambora conferir o interiorzão aí, ó. Um volantão personalizado. Temos várias opções de cores de painel aí, ó. Tem a cortina atrás. É, tá muito top, rapaziada. Você tá doido. Bonito demais, hein? Então bora acelerar aí. Fique com o vídeo. E vamos lá, hein? Você tá doido. Penãozinho ligado, buzininha. Show, né? Então bora acelerar, meus amigos. Só vamos, hein?
Só vamos, hein, rapaziada. Cê tá doido. Bora podar amarelão aqui, rapaziada. Você tá doido? Será que dá tempo? Vamos esperar ali, a gente já poda, hein? Vamos que vamos, hein? Agora é o momento, hein? Olha aí. Oh, passou na fina, hein? Olha os buracos da vida aqui. Você tá doido, migão? Ah, não. É os guri, pai. Thank you.
estamos chegando, hein, rapaziada. Você tá doido, ó. O mercado tá aí na frente. Olha aí, aparentemente aqui é um centro, né? Vamos que vamos, então. Botar pressão. Olha a bandeirinha aí, ó. A gente tá entregando no mercado. Show demais, né? Bora ver aí. Vamos estar estacionando então aí. De rezinho ali, ó. Top demais. Fazer uma manobrinha aqui no truque, hein? Show, hein? Legal, piscar alerta aqui pra galera já ficar de olho em nós. Mas é perigoso, né? Não? Só vamos, hein, meus amigos. Vou estacionar aqui então. Olha aí, entregando limão no top mercado, hein? Você tá doido, rede de mercados. Show demais, hein? Só vamos então, hein? Então bora conferir aí, ó. Paradinho, bonitinho. Só puxar um pouco pra frente aqui. Senão lá não abre a porta. Pronto, desligar o motorzão aí, ó. Dá o freio de mão e vamos descarregar, né, rapaziada. Olha aí, chegamos no tempo, hein. Excelente trabalho aí, ó. Você tá doido, migão, aí eu dou valor e acho massa, hein. Então é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje aí. Quem curtiu, já deixa aquele like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Venha fazer parte com a gente aí. Ativa sim notificações para vocês não estar perdendo nenhum vídeo no canal, beleza? Então fiquem todos com Deus aí. Uma ótima semana e até a próxima. Fui! É os guri, pai!